quando eu era miudinha, contar esse segredo aqui pra vocês. É. Desabafo, fala. Cala a boca. Ó, era assim, na época que eu ia na igreja, que minha mãe me levava na igreja, né? Desculpa, desculpa. Sempre fui muito animada, né? Que a gente que é gay, a gente sempre foi muito animada desde criança. Aí minha mãe me levava, olha o fedor, ai que horror. A gente tava aqui na live agora, a gente tava comentando, aí do nada eu joguei um Veio Josué. Que a gente tinha várias músicas, né? Quando eu era criança, eu tinha várias músicas. Aí tinha a música Veio Josué luta. Quando eu era criança, minha mãe falava assim: põe a mão no coração e fecha os olhos. Eu falava, tá bom. Botava a mão no coração humilde e fechava os olhos. Mas assim, fechava os olhos, começava a cantar a música, mas a minha vontade mesmo era de estar assim, ó. E no Josué lutar em Jericó, Jericó, Jericó. E no Josué lutar em Jericó. E as muralhas rompiram. Essa era a minha vontade de estar na igreja. Mas se eu tivesse, se eu fizesse isso daqui que eu fiz, sabe o que acontecia? Minha mãe falava assim: pode orar, pastor. Tá? Na época, o pastor vinha, ó. Vai, vai, sai. Teve uma vez que o pastor veio na minha cabeça. Eu falei: cara, eu só queria que ele tirasse a mão da minha cabeça, que eu tô com dor de cabeça. Eu vou fingir que eu tô manifestada. Eu tô na garrafa atrás. Tinha uma hora que eu já não aguentava mais. E empurrava minha cabeça pra frente, empurrava pra trás e voltava e descia. E eu, gente, pelo amor de Deus, para isso, para isso. Uma vez eu fui, vou até contar isso aqui também. Fui na igreja com a Fábio. Aí o pastor veio, que não sei o quê. Aí, sabe que tem aqueles pastor que faz assim, ó, né? Eles dão um tapa e você cai, né? Vocês já viram? Já viram, tem vídeo na internet. Eles empurram, eles assopram, aí você cai. Ai, não vou mentir. Não vou mentir, não tô fazendo nada. Só tô falando o que aconteceu, a minha experiência. E aí, o que que acontece? Aí ó, eu aqui, ó. Humilde. Aí, o que que ele fez? Ele veio e fez assim, ó. Presta atenção. Botou a mão na minha cabeça e fez assim, ó. Cês... Ele espirrou? É que eu não consegui entender. Calma, ô menina, eu não consegui entender. Eu tava tentando entender. Eu sou um ser humano que eu preciso entender. Aí eu fiz assim, quando ele fez assim, ó. Cês... Eu fiz. Tá espirrando? Ele tá gripado? O que que aconteceu? Ele fez. Aí eu falei assim: será que é pra cair agora? Agora é pra cair? Aí eu. Não, eu fiz mesmo, eu fiz. Porque eu falei: se eu não cair, vai ficar feio pra mim, né? Aí eu falei, eu não vou levar esse pepino pra mim. Aí ele falou assim, sim. Aí eu fiz assim, ó. Abri um olho assim. Aí eu vi que tinha várias pessoas no chão, né? Eu fiz assim, ai, acho que agora é hora de cair. Eu fiz assim, ó. Ei. Aí eu caí. A Fábio me zoa até hoje. A Fábio me zoa até hoje, que ela fala: você tem uma coisa que você cai na igreja, né? Eu falei, eu não vou ficar. Eu falei, eu não vou ficar discutindo, eu caí por educação, Mi. Eu acho que eu não vou nem postar esse vídeo, mas assim, é o que eu sempre falo. É o que eu sempre falo: religião, política, não se pode discutir. Cada um tem sua opinião. Essa é a minha. Tudo bom? Boa tarde. Vou, estou, na verdade, não é nem opinião, porque às vezes opinião é uma coisa que a gente tem com a gente. Foi experiência. Então, assim, fica o meu registro aqui. Ah, Diego, mas eu não gostei, que eu achei que eu vou ter. Cuida, né? A rede social é minha. A posição, né? Tô dando minha opinião. O pessoal dá a opinião inteira na internet, por que que eu não posso? Ai, não posso mais. Posso sim, tá?